deste país, não é? Sabes que eu vi a casa de Espanha? A segurança de pessoas e bens é um requisito fundamental para que nós possamos falar na qualidade de vida de qualquer território. E se é certo, como ele também disse, que nunca conseguiremos garantir uma segurança absoluta, porque infelizmente as dinâmicas climatéricas dos nossos territórios hoje se vão alterando de tal forma que tornam imprevisíveis diversos fenómenos que naturalmente geram situações de risco, aquilo que qualquer gestor público tem que assegurar é que faz tudo aquilo que está ao seu alcance para minimizar os riscos a que a sua comunidade está exposta. E aquilo que nós temos feito ao longo dos últimos anos é levar muito a sério a área da proteção civil, é trabalhar para qualificar internamente a área da proteção civil no município. Isso aconteceu do ponto de vista orgânico, aconteceu do ponto de vista da dotação de recursos humanos, aconteceu do ponto de vista da dotação de meios materiais, de equipamentos, de infraestruturas, nomeadamente, desde logo, naquilo que aconteceu com os bombeiros chapadores, mas sobretudo também do ponto de vista da rede de parcerias que nos permite, no terreno, ter uma resposta cada vez mais cabal a cada um desses desafios. Não podemos prometer que não vai haver incêndios, não podemos prometer que eventualmente alguns deles tomem alguma dimensão. Aquilo que podemos prometer é que vamos ter um dispositivo capaz, vamos ter um dispositivo preparado, e isso irá com certeza dar resultados e minimizar os prejuízos que eventualmente esses incêndios possam vir a causar no município. Um agradecimento a todos aqueles que colaboram connosco neste mesmo dispositivo e também ao Sr. Presidente por dar anuência também a estes investimentos que são sempre custosos para o município. O dinheiro não é elástico, se vai para um lado depois não vai para o outro, mas nós achamos que o dinheiro que é gasto neste setor é bem gasto e é um investimento e não um prejuízo.